Copa de 2002, lembro de tudo, né? Principalmente, né, do gol contra a Inglaterra, que foi um gol muito importante, né, para nós brasileiros, né, para o nosso time, para o nosso país. Uma lembrança maravilhosa, né? Um gol que, aonde quer que eu passe, todo mundo pergunta, né, se eu queria cruzar, se eu queria chutar no gol. Então, é um gol que, sem dúvida, é um dos mais importantes da minha carreira. Ya lo hace, pierna derecha, directo al arco, golazo, golazo. Eu já tinha reparado, né, a gente olhando os vídeos dos outros jogos, já, né, analisava que o goleiro dele sempre ficava um pouco adiantado, então, né, veio a possibilidade ali, junto com a sorte, né, e acabou saindo aquele lindo gol. Sim, nos encontramos, né, depois. Né, sempre, né, conversamos a respeito daquele gol, sempre muito rápido, né, até mesmo por eu não falar inglês, mas sempre, né, sempre nos tratamos com muito carinho, muito respeito. Eu treinava muito, né, falta, né, muito, muito mesmo, né, desde 7 anos de idade, né, já sempre treinando, né, e os treinos davam resultado, então vi que aquilo era o caminho. Perfeição é, né, algo que é muito difícil falar, né, mas acho que devido a tanto treinamento eu me sentia muito à vontade, né, me sentia muito confiante. Então, quanto mais eu treinava, mais gols saíam e aquilo cada vez ia me motivando mais. Então acho que o treino foi a essência de tudo. Em quase todas as entrevistas eu falo desse gol, tem que, né, responder perguntas a respeito desse gol. Na rua as pessoas sempre comentam desse gol, então acho que não sei nem o número, mas foram muitas vezes. Vem sempre na memória, né? Sim, sempre, né? Sempre tem alguém, né, comentando ou, né, perguntando a respeito, então é uma lembrança maravilhosa. Takanardi. Oh, oh, oh my goodness! To cap it off, a thing of beauty and brilliance, Ronaldinho! Sem dúvida, o gol contra o Vila Real é um dos que eu mais gosto, né? Tive a felicidade de fazer outros gols bonitos, né, nos clubes que passei, dentro da seleção, mas esse é um dos que eu mais gosto. Eu lembro da jogada, né? E depois também vi muitas vezes, né? Então, né, da hora, do momento, eu lembro que eu fiz o movimento, o Xavi fez o passe, eu dominei no peito, a bola passou um pouquinho e aí só restou fazer a bicicleta. Quando a bola veio, que eu dominei no peito, que a bola ficou na altura boa para dar a bicicleta, então, né, tentei e saiu muito bem. Parabenizaram, né? Todo mundo comemorando, todo mundo, né, festejando, né, todo mundo dando parabéns pelo golaço. Então, aquela coisa normal de quando se vence, quando alguém faz um golaço.